Vamos até a beira de um precipício. Olhamos para o abismo. Sentimos a agonia da vertigem. Nosso primeiro impulso é retroceder perante o perigo. Mas, inexplicavelmente, ali ficamos. Paulatinamente, a nossa agonia, vertigem, o horror se confundem na nuvem de uma sensação indefinida. Contudo, não é mais do que um pensamento. Embora seja espantoso como gela a medula dos nossos ossos com a terrível delícia do seu horror. É simplesmente a ideia de quais seriam as nossas sensações durante a descida vertiginosa numa queda de tal altura. E pelo simples motivo de que implica a mais espantosa, a mais terrível de todas as espantosas e terríveis imagens de morte e sofrimento que a nossa imaginação jamais concebeu, por essa única razão, sentimos agora o mais vivo desejo que aconteça essa queda. Esse aniquilamento fulminante. E por que a nossa razão nos afasta definitivamente da beira? Precisamente por isso, nos aproximamos impetuosamente dela. Não há na natureza paixão tão diabolicamente impaciente como a daquele que, tremendo à beira de um precipício, pensa em atirar-se dele. Se não aparece um braço amigo que nos detenha, ou se não conseguimos fazer um esforço repentino que nos afaste do abismo, atiramos-nos e ali perecemos.